Sangue do dragão, para que serve, benefícios e contraindicações. Além disso, o sangue do dragão é rico em compostos antioxidantes essenciais à saúde. Você tem alguma ideia do que é o sangue do dragão? Não estou falando sobre o sangue de uma criatura mítica, mas sim de uma resina vermelha de uma árvore conhecida por cicatrizar feridas, interromper o sangramento e pode até melhorar alguns problemas de saúde gastrointestinal, tais como úlceras. Com habilidades cientificamente comprovadas para diminuir a inflamação e matar vírus, o sangue do dragão é um remédio natural menos conhecido que tem séculos de uso. Destaque da semana: Anvisa libera pílula emagrecedora que seca até 14x mais gordura do corpo. Celulites, estrias e flacidez nunca mais usando 2x isto ao dia. Composto que seca a barriga e tira inchaço vira febre em São Paulo. Sangue do dragão. Conteúdo: o que é sangue de dragão, para que serve sangue do dragão, benefícios do sangue do dragão para a saúde, benefícios do sangue do dragão para curar feridas, benefícios do sangue do dragão por conter propriedades antibacterianas, benefícios do sangue do dragão por conter propriedades antidiarreicas, benefícios do sangue do dragão contra úlcera, benefícios do sangue do dragão por ter propriedades anti-envelhecimento, como usar o sangue do dragão, efeito colaterais e contraindicações do sangue do dragão. Considerações finais sobre o sangue de dragão. O que é sangue de dragão? O explorador espanhol e naturalista Bernabé Cobo constatou o uso de sangue do dragão em tribos indígenas em todo o México, Peru e Equador nos anos 1600. Até hoje, a resina e a casca do croton lecheire, um tipo de dragão, são usadas na medicina tradicional na América do Sul. A resina, que muitas vezes é descrita como vermelho encarnado, também foi muito apreciada no mundo antigo como uma tintura e um remédio. Hoje, ainda é valorizado por muitas pessoas como um remédio. Devido à sua consistência e cor, também é usado como um verniz para instrumentos como violinos. Devido à perda de habitat, algumas espécies de dragões estão atualmente listadas como ameaçadas na lista vermelha da UICN de espécies ameaçadas. Enquanto o sangue do dragão é usado sozinho como um remédio natural, também é um ingrediente em alguns produtos farmacêuticos e pode continuar sendo adicionado em futuras formulações. Taspin, um componente de sangue do dragão da espécie Croton lecheire, foi avaliado para uso no tratamento do câncer. Para que serve sangue do dragão? O sangue do dragão é uma resina de plantas vermelhas, reconhecido desde a antiguidade por suas diversas propriedades e usos medicinais. Qual é a fonte dessa resina? O sangue do dragão vem do fruto de várias palmeiras dos gêneros Daemonorox, Dracaena, Croton e Pterocarpus. Esse sangue consiste em uma resina natural, que é uma substância orgânica formada de secreções de planta. Para uma planta, as resinas desempenham uma função protetora contra defensores e patógenos. As árvores de dragão, especialmente a Dragea dracaena draco das Ilhas Canárias, podem ter mais de 18 metros de altura e mais de 6 metros de largura. Outras variedades de árvores que contêm sangue do dragão incluem Croton draco do México e Croton lecheire do Peru e do Equador. A sangue do dragão é uma substância que é frequentemente usada na medicina tradicional chinesa. Os principais componentes químicos do sangue do dragão são flavonoides, fenóis, esteroides e terpenoide. De acordo com algumas instituições, o sangue do dragão disponível comercialmente contém resina de 4 espécies diferentes de árvores e tem sido usado na China para tratamento da colite crônica para aumentar a circulação sanguínea, de modo a melhorar a estagnação do sangue, lesões graves e dor. Benefícios do sangue do dragão para a saúde. Devido ao seu alto teor de compostos antioxidantes, essa resina pode trazer muitos benefícios para a saúde. Confira: benefícios do sangue do dragão para curar feridas. Quando se trata do sangue do dragão para a saúde da pele, algumas pesquisas mostraram que esse remédio herbal pode acelerar a cura das feridas rapidamente. Um estudo clínico controlado por placebo analisou os efeitos do sangue do dragão nas feridas em 60 pacientes humanos com idade entre 14 e 65 anos.
Os membros de um grupo usaram a resina de sangue do dragão em suas feridas enquanto o outro grupo usava um creme de placebo. Os pesquisadores estudaram as feridas dos indivíduos nos dias 3, 5, 7, 10, 14 e 20 de teste para avaliar o processo de cicatrização e medir a área da superfície da ferida. O que eles encontraram? A resina de sangue do dragão melhorou significativamente o processo de cura, o que foi notado no terceiro dia de teste. Isso, segundo os pesquisadores, pode ser devido a um encurtamento do processo de inflamação. Os pesquisadores acreditam que a presença de compostos fenólicos, como proantocianidinas e catequinas, bem como o alcaloide taspoain, são os principais componentes que tornam esta resina vegetal capaz de melhorar a cicatrização de feridas. Sangue do dragão. Benefícios do sangue do dragão por conter propriedades antibacterianas. Um estudo interessante realizado há vários anos examinou a possibilidade do sangue do dragão como um seguro conservante de alimentos. Como você provavelmente sabe, há muitos aditivos questionáveis usados para manter os produtos alimentares nas prateleiras por muito tempo. Este estudo in vitro analisou as atividades antioxidantes e antimicrobianas da resina de sangue do dragão conseguida da árvore dragoeiro, conhecida mais formalmente como Dracaena cinnabari. Os pesquisadores testaram três seivas de sangue do dragão por sua capacidade de matar uma variedade de agentes patogênicos transmitidos por alimentos, como E. coli e Salmonella enteriti. O estudo descobriu que o extrato de CH2Cl2 exibiu boa atividade inibitória contra patógenos de alimentos bacterianos e fúngicos. Em geral, essa resina pode de fato ser um conservante de alimentos potenciais. Benefícios do sangue do dragão por conter propriedades antidiarreicas. Múltiplos estudos analisaram a capacidade do sangue do dragão para melhorar um problema gastrointestinal muito comum, diarreia. Um estudo em animais publicado numa revista especializada observou que a resina vermelha foi capaz de melhorar a diarreia, induzida pelo óleo de rícino, em animais. A resina inibe significativamente o trânsito do intestino delgado e parece ter potencial para controlar alguns casos de diarreia. Um produto da resina de sangue do dragão padronizado, SP303, não está atualmente disponível, mas já foi estudado para o tratamento de diarreia em doses de 125 a 500 mg por dia e os resultados foram bem interessantes. O estudo duplo-cego, controlado por placebo, contou com 184 indivíduos dos Estados Unidos que adquiriram diarreia na Jamaica ou no México. Esses pacientes foram tratados com 125, 250 ou 500 mg de SP303 ou um placebo combinado 4 vezes por dia durante 2 dias. Os sujeitos do estudo foram obrigados a acompanhar seus sintomas diariamente e foram consultados a cada dia por 3 dias. De modo geral, o estudo descobriu que o SP303 foi efetivo para diminuir a duração da diarreia dos viajantes em 21%. Benefícios do sangue do dragão contra úlcera. Pesquisadores da Academia Chinesa de Ciências isolaram 22 compostos da Dracaena cochinchinensis, uma das várias fontes da resina vermelha conhecida como sangue do dragão. Dos 22, eles descobriram que 2 eram particularmente eficazes em matar Helicobacter pylori, também conhecido como H. pylori, que é a bactéria conhecida por causar úlceras peptí. Um dos pesquisadores ressaltou que o sangue do dragão deveria ser usado em concentrações muito mais altas do que os antibióticos comumente prescritos por médico para tratamento das úlceras pépticas. Benefícios do sangue do dragão por ter propriedades anti-envelhecimento. Você sabia que a resina de sangue do dragão é realmente benéfica para a saúde da pele? É verdade. Muitas linhas de beleza, tanto naturais como convencionais, já adicionaram o sangue do dragão em suas formulações devido seus efeitos anti-envelhecimento, anti-inflamatórios, protetores e rejuvenescedores. O sangue do dragão parece ser uma escolha especialmente popular para a pele comprometida com a exposição ao sol, muita esfoliação ou, geralmente, a pele que precisa de alívio da inflamação. Como usar o sangue do dragão? Essa resina está disponível como um suplemento em várias formas, incluindo tintura e cápsulas.
Como sempre, é importante comprar produtos de alta qualidade de empresas respeitáveis. Atualmente, não existe um intervalo de dose estabelecido para o sangue do dragão. Uma dose apropriada desta seiva depende de vários fatores, incluindo a idade e estado de saúde do usuário. Leia sempre os rótulos dos produtos com cuidado e consulte um profissional de saúde se tiver alguma dúvida. Efeitos colaterais e contraindicações do sangue do dragão. O sangue do dragão parece ser seguro para a maioria dos adultos quando tomado por via oral. Porém, alguns dizem que o uso dessa resina na pele ainda não está claro. É melhor evitar o sangue do dragão caso esteja grávida ou em amamentação, porque a dose segura dessa resina ainda não foi determinada para essas mulheres. As interações possíveis também não estão claras, então, sempre fale com seu médico antes de tomar o sangue do dragão, caso esteja tomando outros medicamentos ou tenha alguma preocupação de saúde. Dragoeira, considerações finais sobre o sangue de dragão. O sangue do dragão é uma resina vermelha que pode vir de várias árvores diferentes, muitas vezes referidas como dragoeira. Essa resina tem sido usada medicinalmente durante séculos e continua sendo usada na medicina tradicional, incluindo a medicina chinesa, até hoje. Estudos demonstram a habilidade de sangue do dragão para ajudar numa variedade de problemas de saúde em seres humanos, incluindo cicatrização de feridas, diarreia e úlceras. Esta resina vermelha também está sendo estudada por sua capacidade como conservante de alimentos naturais e até mesmo como tratamento anticancerígeno. Links úteis: Anvisa libera pílula emagrecedora que suga mais de 8 kg de gordura profunda por mês. Elimine a celulites definitivamente usando isto 2x ao dia. Especialistas, este produto emagrecer e eliminar a gordura abdominal rápido e sem efeito sanfona. As empresas de cuidados com a pele estão incluindo o sangue do dragão, cada vez mais, em produtos projetados para resultados anti-inflamatórios, anti-envelhecimento e calmantes da pele.